No vídeo de hoje, você vai conhecer a super eficiente micro farm de ferro do Minecraft Bedrock. Essa farm aqui, ela tem uma eficiência maravilhosa. E hoje eu vou te falar por que que ela é uma das melhores farms do Minecraft Bedrock de todos os tempos. Então já deixa o seu like nesse vídeo, porque se esse vídeo chegar a 1000 likes, eu vou fazer tutorial aqui no canal, tá? Eu tô falando de uma farm que é escalável, ou seja, você pode fazer uma, duas, três, até oito dessas farms. E hoje eu vou te explicar como ela funciona e também qual é a quantidade de itens que você pode conseguir de cada uma dessas farms. Então já deixa o seu like aí, compartilha para seus amigos se você quiser esse tutorial e bora pro vídeo. E vamos começar falando por que que essa farm aqui ela é muito especial. Tá? Você tá vendo que existe essa separação entre as duas farms aqui? A gente tá falando de, ao todo, 42 blocos de uma cama para outra cama. E aí você deve estar se perguntando, tá, Dil, mas por que que não tá bugando a farm? Porque eu usei um método específico para poder fazer as duas vilas funcionarem uma do lado da outra. Dessa forma, quando você estiver aqui no meio ou carregando as duas vilas, ambas estarão gerando Iron Golem. Isso é muito legal, porque você consegue fazer não só duas, mas você consegue fazer 3, 4, 5, 6, 7, 8 dessas farms se você quiser construir no céu e os outros modelos aqui também. É só copiar esse modelo aqui e fazer mais 7 vezes para você ter a melhor eficiência de todos os tempos. Basicamente é um modelo bem simples, né, de farm mais compacta possível. Aqui dentro a gente tem 8 aldeões, 8 aldeões ali também, 3 aldeões aqui e 1 aldeão lá, tá? Vocês vão notar uma pequena diferença entre essa farm e a outra farm que eu fiz segundo e eu vou explicar para vocês em breve. Olha lá, tá morrendo um lá. E acabou de morrer um aqui também. Aqui em cima a gente tem 20 camas para ter a maior eficiência. E aqui embaixo a gente tem o nosso matador de tridentes. Mardil, matador de tridente para farm de ferro. Não é melhor usar fogo? Você sabe que pilhagem não funciona com farm de ferro, né, Dil? Eu sei, galera. Eu sei que não funciona, mas tem um motivo. Eu saí testando todas as formas de matar o Iron Golem no Minecraft Bedrock. E a gente precisava da forma mais rápida. Olha só como em 4 segundos a gente consegue matar esse Iron Golem utilizando esse matador. Aqueles tridentes ali estão utilizando sim o encantamento e isso faz com que os Iron Golems morrem muito mais rápido, tá? E por que que a gente quer que eles morrem muito mais rápido? Porque quanto mais rápido eles morrem, mais rápido vai ser o spawn de outro aqui em cima também. Isso aumenta a nossa farm. Eu coloquei aqui embaixo um chão de gelo para poder fazer ele, olha lá, ó, deslizar mais rápido também, para poder aumentar a eficiência da nossa farm. E aqui, quando o aldeão passa por esse sisteminha ali no meio, ele vai ativar o matador de tridentes por até 20 segundos. E por falar nos pistões batendo com os tridentes aqui, ó, basicamente a gente tem ali aqueles dois pistões ali para matar o Iron Golem e aquele pistão ali para poder matar os gatos, tá? Ali embaixo a gente tem um sistema de armazenamento que eu já vou mostrar para vocês e aqui na frente a gente tem um pistão que fica empurrando esses gatos para não acumular muitos aqui e matar eles de uma vez. Utilizei o bloco do Scoop ali para poder pegar o XP, acaba que não afeta nada aqui em volta e também não gera lag para o seu mundo, porque o XP de gato nem faz sentido. A única diferença para esse lado de cá são esses dois aldeões aqui. Para a gente criar a segunda até a oitava vila, a gente precisa de utilizar uma máquina voadora que vai sair de lá e vai voar com os aldeões para cá, tá? Isso vai fazer com que eles vão entender que aqui é a vila deles e não vão confundir com a outra vila. Então a gente consegue criar várias vilas ao mesmo tempo. É um sistema bem legal. Aqui embaixo a gente tem um sistema simples para separar os itens. Ali a gente tem o ferro, né, que é o item mais importante, e o restante é jogado aqui em um liberador que está aqui embaixo, e joga também a linha e a papoula aqui no fogo, porque a gente não usa esses itens. Ó, vai morrer ali. Como vocês viram, saiu uma fumacinha porque acabou de queimar. E, cara, ela é muito eficiente, cara. É muito legal ver essas farms aqui funcionando.
E aqui embaixo, nesse baú, vai cair aqui a nossa barra de ferro. A gente também tem aqui, ó, um bloco de criação para transformar o ferro em bloco de ferro e aqui um outro armazenamento. Mas o mais importante eu não falei até agora: a eficiência dessa farm. Eu já coloquei na thumbnail quantos itens essa farm pode dar no total se você fizer todas as 8 farms de ferro. Mas quanto será que dá ou duas farms de ferro? Ah, e antes da gente continuar esse vídeo, não se esqueça, para você ter um Dinota 1000 é só com o vídeo do Dil, de segunda a sábado aqui no canal às 17 horas com novidades, curiosidades e também tutoriais de Minecraft Bedrock. Então deixa aqui embaixo nos comentários quantos packs você acha que dá duas farms de ferro e bora fazer esse teste aqui agora. Então, galera, finalmente passou uma hora, a gente deixou essas duas farms aqui funcionando e a gente conseguiu aqui cerca de 6 packs e 14 de barra de ferro utilizando essas duas farms aqui. E se a gente construir um modelo gigantesco dela, que é aquele modelo com 8 farms de ferro, a gente vai conseguir... Olha a quantidade, cara. A gente vai conseguir ao todo aqui praticamente 25 packs de ferro. É muito ferro, cara. É lógico que não chega perto de uma farm do Java, mas é muito ferro e eu nem sei o que você vai fazer com isso tudo. E o legal dessa farm é que você pode fazer 1, 2, 3, 4, quantas você quiser, até 8. Então te deixa completamente à vontade para poder fazer a quantidade de modelos que você quiser. E se você quer tutorial dessa belezinha aqui, não se esqueça de deixar o seu like e compartilhar com seus amigos também, porque quando chegar a 1000 likes eu vou fazer tutorial aqui no canal, hein? Ó, eu conto com vocês, galera. Eu lanço tutorial aí no canal, ninguém dá like, ninguém vê. Então eu vou mostrar as farms antes, se vocês quiserem. Eu quero ver aí com a força do like que vocês realmente querem de verdade o tutorial. Muito obrigado, um grande abraço e tchau!